na Palan que você fica elegante, bonita, sensual, na moda. Você que usa do 48 ao 60, essas malhas em tricô estão lindas. Maravilhosas, cores vibrantes, cores da moda, que estão a R$27. Olha só que preço bacana, e você vai encontrar aqui a blusa em suplex, estilo ciganinha, com aplicação, combinando lá com a calça em jeans. Tudo do 48 ao 60, olha a elegância desta camisa em crepe, inclusive tem um corte lateral ali, uma pence que vai te deixar mais modelada, isso, mais cinturada. Vai assentar bem, está R$37. R$34. Opa, R$34. Abaixou, pronto, na hora para você. Tem aqui os conjuntos em jeans, outros conjuntos fresquinhos, um taier bem elegante para você usar aqui, você que trabalha, precisa de uma roupa mais adequada aqui para o seu dia a dia. Os conjuntos, Mônica, você cuida de um detalhe isso, nos conjuntos. Isso, tudo com detalhe. Olha que bonito, olha um zíper bonito, bem colocado. Você deixa uma roupa mais sensual, você pode ir fechando. Ela está linda, é do 48 ao 60. Olha só, quem foi que falou que você precisa ficar largada? Olha só esse outro conjunto preto com esses detalhes aqui, esses cortes lindos de morrer, lindo, Mônica. Lindo, muito bonito. Agora, se você está procurando malha casual, assim, para usar, para ficar mais descontraída, para todo dia, final de semana. Os casaquinhos sem manga, com manguinha, tem as blusas, tem a malha inglesa que tem um toque muito gostoso. Quanto é que estão cada peça dessa? R$15. R$15. Agora, você que usa tamanhos grandes, tem as lingeries, tem as camisetinhas ali, olha, com aplicação, tem tudo o que você precisa para ficar realmente bem elegante. 299-217-6000, telefone, de segunda a sábado, das 9 às 18, domingo das 10 às 15. Aqui é Alfredo Pujol, 157 em Santana, tem também na rua Tuiuti, 2390 Tatuapé, o telefone lá? 293-452-3, tem 4 vezes sem juros, venha e na no palagem. Domingo em 5 vezes, tem que aproveitar.